É aqui no bairro de São Sebastião, em Campo Maior, que cerca de 220 pessoas vão ser realojadas em 53 módulos habitacionais. O novo bairro custou cerca de 1 milhão de euros, financiado por fundos comunitários, dos quais o município de Campo Maior assegurou 15%. Após 35 anos de ocupação ilegal na zona do Mártir Santo, junto às muralhas do Castelo da Vila, as famílias que ali viveram sem condições vão finalmente receber novas casas. Muito bem, está muito bem, embora não estejam muitas condições as casas, não é? Como vão dar, não tem repartições, não tem quartos, é como é uma garagem, depois nós já temos de fazer as repartições. Mas sendo certo que ali sempre tem melhores condições? Sim, claro que sim. Temos água, temos chuveiro, casa de banho, isso é muito importante. O processo de realojamento das famílias tem início este próximo sábado. Ainda bem que fizeram agora um bairrozinho para a gente estar mais descansado, para os guiados, porque isto não é condições para os guiados. Estar a conviver aqui com o lixo, com a miséria, chuva. O realojamento no bairro de São Sebastião, da comunidade do Mártir Santo, irá permitir à autarquia de Campo Maior lançar o projeto para a recuperação das muralhas do castelo e, desta forma, promover o património e o turismo naquela vila alentejana.